Tiago, capítulo 1, versículo 2. Tiago diz: meus irmãos, considere motivo de grande alegria o fato de vocês passarem por diversas provações, pois vocês sabem que a prova da sua fé produz perseverança, e a perseverança deve ter ação completa, a fim de que vocês sejam maduros, íntegros, sem lhes faltar coisa alguma. Tiago, ele está aqui dizendo a respeito do processo de maturação. E ele fala que o processo de maturação, ele está atrelado às provações. E as provações não deveriam gerar em nós nenhum tipo de espanto, mas na verdade deveriam gerar em nós alegria. Alegria porque são elas que nos aprovam. É bem verdade que se você não fizer provas, você não tem como ser aprovado. É bem verdade que se você não passar pela aprovação do ensino médio, você não consegue se formar no ensino médio. Da mesma maneira, é bem verdade que você não passando por provas na sua universidade, na sua graduação, você não vai ser aprovado. São as provações que nos aprovam. São as provações que nos aprovam e, por sua vez, as aprovações nos levam à maturidade. Portanto, Tiago, ele está dizendo que o caminho para a maturidade é o caminho que passa pelas provas. São as provas que nos levam à maturidade. São as provas e a perseverança em meio a elas que nos apontam para a maturação. E a maturação, uma vez alcançando a nós, gera em nós integridade e faz com que nenhuma coisa seja falta por nós. Portanto, nós crescemos na medida em que passamos por provas e somos aprovados nelas. Agora, perseverança não é apenas continuar, porque tem muito crente que só continua. Perseverança é continuar combatendo o bom combate. Perseverança é continuar com a mesma fé que você teve do começo. Perseverança é continuar obedecendo a Deus por meio da fé. Perseverança é continuamente você se submeter ao processo de santificação do Senhor. Portanto, na medida que as provas vêm, na medida em que nós perseveramos, nós amadurecemos. Por qual motivo? Nós só podemos conhecer a Deus através das provações que nós enfrentamos. Pois é bem verdade que você nunca vai conhecer o Deus provedor se você não precisar de provisão. Você nunca vai conhecer o Deus de milagres se você não precisar de um milagre. Você nunca vai conhecer o Deus que cura se você não precisar de cura. Você nunca vai conhecer o Senhor dos Exércitos se você não se pôr em meio à batalha. Você nunca vai conhecer o Senhor dos Senhores se você não estiver dentro de um quadro aonde o Senhor dos Senhores precisa agir. Nós só podemos conhecer Deus nas suas multifacetadas se nós usufruirmos das provações e, em meio a elas, nós então passamos a buscar esse Deus. Esse Deus que pode realizar milagres, esse Deus que pode suprir necessidades, esse Deus que pode fazer qualquer coisa. Portanto, a provação é uma oportunidade. As lutas são oportunidades. Oportunidades para quê? Oportunidade para que conheçamos a Deus. E uma vez que conhecemos a Ele em meio às lutas, meus irmãos, nós nunca mais nos esquecemos de quem Ele é. Quem um dia viu Deus multiplicando pães e peixes, não duvida que Deus pode multiplicar qualquer outra coisa. Quem um dia viu Deus acalmando a tempestade, não duvida que Ele pode acalmar um vulcão, um tufão ou um tornado. Quem viu Deus realizando milagres, não duvida mais de milagres, porque aquilo lhe foi revelado.
Portanto, você precisa enxergar as provações como uma oportunidade para maturação. A maturação, ela acontece meio às provações. E por esse motivo, eu diria que o primeiro estágio de maturidade que um cristão precisa passar, eu chamaria ele de estágio da cruz. Nós precisamos passar pela revelação da cruz. Eu não sei você, mas a cruz, ela é um instrumento tão comum nos nossos dias, que talvez pelo fato de ser tão comum, nós acabamos que banalizamos ela. Mas você precisa entender que a cruz é um instrumento de martírio, é um instrumento de tortura, talvez mais horrível que a história já produziu. A cruz era um instrumento de tortura que o Império Romano usava para torturar todos os criminosos e malfeitores. De maneira horrível, torturante, mutilante, os prisioneiros eram pregados na cruz. E lá na cruz eles morriam de hemorragia, ou eles morriam comidos por corvos, ou eles morriam por causa dos apedrejamentos. A cruz, ela proporcionava vários tipos de morte. Não era apenas uma morte através de uma lança. Era uma morte que acontecia através de hemorragias. Era uma morte que acontecia através da triste e pesada tortura que se passava àquele que seria crucificado. E o maior símbolo do cristianismo, sem sombra de dúvida, é a cruz. Você talvez usa num pingente, ou talvez você tatuou a cruz. Você vai em um hospital, você vê um crucifixo. Você vai em uma escola, você vê um crucifixo. Você vai em alguma igreja, você vê um crucifixo. Porém, você sabe o que realmente significa a cruz? Você tem entendimento e revelação do que significa a cruz? A cruz revela quem Deus é. E também revela quem nós somos. Sabe o que a cruz revela sobre você? A cruz revela sobre você e sobre mim o quanto nós somos pecadores, o quanto nós somos deploráveis, o quanto nós necessitamos de juízo sobre nós. Todos pecaram e destituídos estão da glória de Deus, e o salário do pecado é a morte. Agora, quando nós olhamos para a cruz, nós não vemos nós lá. Quem nós vemos na cruz? Jesus. Quando nós olhamos para o crucifixo cristão, nós vemos Jesus pregado naquela cruz. E quem é Jesus? Jesus simplesmente é o homem mais justo que já passou pela terra. É o homem mais santo que a terra jamais haveria de ver outro. Jesus é aquele que é completamente perfeito. Palavras do próprio Pedro: ele não cometeu pecado algum e nenhum engano foi encontrado em sua boca. Jesus não apenas não cometeu erros, mas as suas palavras não fez com que outros cometessem erros. Jesus era reto no falar, e como Tiago mesmo disse, se alguém controla a sua língua, esse homem é perfeito. Portanto, Jesus é esse homem perfeito. Mas o grande questionamento, quando nós olhamos para a cruz, é o que Jesus está fazendo na cruz. Sabe o que Jesus está fazendo na cruz? Ele está abraçando o mundo com a sua graça e com a sua misericórdia. Ele está abraçando a todos nós e dizendo: por mais que sejam vocês que devessem morrer, eu estou morrendo no lugar de vocês. Eu sou o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Como no Antigo Testamento era necessário entregar um cordeiro para que o cordeiro fizesse propiciação de pecados, Jesus é o Cordeiro perfeito que morre em meu e no seu lugar, para que eu e você tenhamos perdão dos pecados e esperança de vida eterna. Portanto, a experiência da cruz, a revelação da cruz, ela nos mostra que Deus é poderoso e extremamente misericordioso.
Aquilo que deveria vir sobre nós, não veio sobre nós, porque veio sobre Jesus. Nós fomos perdoados através da crucificação de Jesus. Ele foi transpassado por causa das nossas iniquidades. O castigo que nos trouxe a paz estava sobre Ele, e sobre suas pisaduras nós fomos sarados. A cruz revela que Jesus é santo, perfeito e misericordioso. Mas ela revela algo sobre nós, sobre mim. Sabe o que ela revela sobre nós? Que nós somos pecadores. E todo ser humano precisa ter um encontro com o espelho. Todo ser humano precisa ter um encontro consigo mesmo e chegar à conclusão que nenhum ato de bondade nossa é capaz de disfarçar quem nós realmente somos. Nós somos pecadores, somos mentirosos, somos assassinos, somos adúlteros. Talvez você diga: mas eu nunca adulterei. Se você olhar com cobiça para a mulher de outro, você já cometeu adultério em seu coração. Se você olhar com cobiça para o Tom Cruise, você já cometeu adultério no seu coração. Se você algum dia cobiçou qualquer homem, qualquer outra mulher que não a sua mulher, do que não o seu marido, você já cometeu adultério no seu coração. Portanto, nós somos adúlteros, nós somos mentirosos. Quantas e quantas vezes nós ultrapassamos o sim ou não? Quantas vezes nós dizemos não, mas no fundo, na verdade, nós estamos dizendo sim? Quantas vezes nós nos comprometemos e não honramos nossos compromissos? Nós somos assassinos. Vai dizer que você nunca desejou a morte de alguém. Vai dizer que você nunca desejou que aquele teu ex-namorado padeça, sofra com lepra. Vai dizer que você nunca se irou e na sua ira você chamou alguém de idiota. Você ofendeu alguém. De fato, nós somos pecadores. E a cruz nos ensina isso, e eu quero dizer para você algo: isso é bom. É bom saber a verdade sobre nós, porque na medida em que nós sabemos a verdade sobre nós, nós podemos usufruir da primeira parte da herança que Deus tem para nós. Sabe qual? A salvação. Porque o perdão, ele é constituído de duas partes. Existe a parte do ofensor e existe a parte do ofendido. Se o ofensor, que somos nós, não reconhecer a sua necessidade de perdão, o ofendido, que é Deus, pode até nos perdoar, mas o perdão não pode nos alcançar. Porque o perdão, ele só pode alcançar aqueles que de fato querem ser perdoados. E só podem querer ser perdoados aqueles que encontram a triste realidade de quem são: pecadores. Portanto, a primeira revelação que você precisa ter da vida cristã é essa: não há nenhum justo sequer, não há ninguém que faça o bem, não há ninguém que busque a Deus. Eu não sou justo, você não é justo, a tua vozinha tão querida não é justa, o teu vizinho que acorda todo dia para limpar o quintal não é justo, nenhuma autoridade espiritual é perfeita e justa. Só existe um justo e o nome dele é Jesus. E o único justo morreu pelos injustos, para que os injustos pudessem ser justificados por meio da justiça dele, e sendo assim, fossem alcançados pelo perdão e pela salvação. Portanto, a cruz nos ensina quem nós somos: pecadores. E nos ensina quem Deus é: justo. Você precisa ter um encontro com a sua realidade. Sabe, dentro das igrejas existem muitas pessoas que ainda não passaram pela revelação da cruz. Pessoas tomadas de arrogância, pessoas tomadas por uma falsidade, por um orgulho terrível.
Pessoas que não aceitam ser confrontadas, exortadas e corrigidas, porque simplesmente se acham boas. E se você não se encontrar com a realidade de que você não é bom, você não pode usufruir da parte da herança que Deus tem reservado para aqueles que têm revelação de que precisam de perdão e de que precisam da misericórdia de Deus. Por esse motivo, a primeira etapa da vida cristã é quando você se encontra com esse Pai misericordioso. E para encerrar isso, eu quero contar uma história acerca do meu filho Joshua. O Joshua, quando ele era criança, ele era uma pessoa, eu diria, bem emotiva. Ele ainda é criança e ele ainda continua emotivo. E eu lembro certa ocasião que ele quebrou um prato. E quando ele quebrou aquele prato, ele ficou muito bolado. Eu lembro até hoje, isso faz uns 5 anos atrás, que ele pegou aquelas partes do prato quebrado de porcelana, ele olhou para mim e falou: pai, só desencaixou. Porque de alguma forma ele queria esconder o erro dele. E aí eu olhei para o meu filho e falei: filho, não desencaixou, quebrou. Mas eu quero dizer para você, filho, que tem outros pratos. E você pode confessar que você quebrou o prato. Eu não vou jogar o prato na tua cabeça porque você quebrou. Mas uma coisa eu vou dizer, filho. Se você esconder de mim que você quebrou o prato, isso vai ficar feio para você. Porque o meu problema com você, filho, não é que você erre. O meu problema com você, meu filho, é que quando você errar, você esconde os seus erros. Esse é meu problema com você. Sabe qual é o problema de Deus com a humanidade? Não é que a humanidade errou. Deus sabe disso. O problema de Deus com a humanidade é que, tendo ela errado, ela não se abriu para a verdade do seu erro e não buscou o perdão de Deus. Portanto, tenha um encontro com esse Pai misericordioso e com esse Deus, que por mais que saiba que você errou, se você confessar os seus pecados, é fiel e justo para te perdoar todos os pecados e te purificar de toda injustiça.